declarar uma... Cenas de ação, muito rock, mescla de realidade e ficção. O curta-metragem Abril.02 conta a história do fracassado golpe contra Hugo Chávez em 2002. Com vídeos reais e animação, o presidente da Venezuela, seus opositores e defensores são transformados em personagens de história em quadrinhos. Baseado na versão oficial dos fatos, o curta-metragem reconstrói, por meio de cenas de animação, episódios que não foram registrados por câmeras de vídeo durante a crise, que manteve o mandatário venezuelano afastado do poder durante 47 horas. Há 10 anos do golpe de Estado, Abril.02 retrata a suposta pressão exercida por parte da cúpula militar para que Chávez assinasse uma carta de renúncia, sob a ameaça do Palácio de Miraflores ser bombardeado. Eso no va a pasar, Rosendo. No voy a renunciar. Uma das cenas polêmicas do curta-metragem mostra o empresário Pedro Carmona, autonomeado presidente de transição, dando instruções sobre o destino que tinham reservado ao presidente venezuelano. Pero eso no se acaba sacando a Chávez del Tiuna. E assim como ocorre nos roteiros de ficção, a lealdade de um oficial mudaria o rumo da história. O cabo Juan Bautista Rodrigues ganha vida no curta-metragem. Este oficial foi o responsável por enviar uma nota escrita por Chávez, na qual anunciava que não havia renunciado à presidência. O final do curta-metragem mostra a famosa cena do retorno do presidente venezuelano ao Palácio de Miraflores.